Fala aí, cogumelos! Tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oza. Eu já trouxe pra vocês um unboxing rapidinho, né? De um presente, de uma surpresa que recebi pelo correio aqui. O pessoal já abriu aqui pra mim, mas não sei no que tem, tá? Deixaram só a capinha, só pra não saber o que é. Tem um ponto de uma caixinha aqui, e eu sei que é da Ubisoft. Eu dei uma olhada nas informações, e eu sei que é da Ubi. E por isso, hoje nós vamos então dar uma olhada e ver o que tem nela. Deixe seu like e deixe seu joinha nesse vídeo se você gosta de vídeos de unboxing nesse estilo. E nós vamos começar então. Vamos tirar aqui, o pessoal já te conectou para mim, eles disseram que isso aqui veio tudo enrolado, veio plástico bolha. Então, não sei o que tem aqui dentro. Vamos tirar aqui pela lateral. E vamos tirar, colocar isso aqui no lixo reciclável, pessoal. Tá bom? Vamos virar. E nós temos aqui uma caixa do Immortals Fenyx Rising, jogo aí da Ubisoft que eu já trouxe vídeo para vocês, já trouxe live também, né? É um game bem interessante, bem bacana, que muitos comparam, né, ao The Legend of Zelda Breath of the Wild. É um jogo que está disponível para quase todas as plataformas e os caras me mandaram aqui uma caixa. Então vamos ver o que tem nessa caixa. A princípio, uma caixa bonitinha, uma caixa arrumadinha, não tem mais nenhum detalhe. Ela imita um baú, né? Então vamos ver o que tem aqui dentro. Vamos abrir e abrir o facinho. Olha só. Nós temos aqui alguns itens aqui dentro. Olha que interessante. Bom, em primeiro lugar, nós temos aqui um jogo em mídia física do Xbox Series e do Xbox One, né? O Immortals Fenyx Rising que a Ubisoft mandou. Então aqui esse pacote aqui inclui uma missão bônus, um conto de fogo e trovão. Bem bacana, velho. Todo bonitinho, ó. 4K, HDR, Smart Delivery, que é a entrega inteligente. Aqui atrás nós temos as especificações dele todo em português também, né? Tô otimizado para Xbox Series X, entrega inteligente, o Ultra HD, um jogador. E você é a última esperança dos deuses. Jogue como Fênix. Um novo semideus alado, numa missão para salvar os deuses gregos e seu lar de uma maldição sombria. Você pode tanto escolher personagem do gênero masculino quanto do feminino, né? Aí você fica aí a escolha. Foi produzido aí, claro, no Polo Industrial de Manaus, que é onde a maior parte dos jogos são, se não são prensados, são embalados, né? 100% dublado em português. Ótimo, ótimo presente, cara. Ótimo presente mesmo. Eu adoro. Tem minha coleçãozinha ali, já mostrei para vocês, né? De jogos. É mais um para ficar junto dos meus outros games. Todo bonitinho, cara. Eu acho que é o primeiro jogo que tem essa marca do Xbox Series X que eu pego na mão, sabe? Bem, bem interessante. Bom, vamos dar uma olhada o que nós temos aqui também. Nós temos uma espécie de camisa, tá? Então eu vou botar aqui para vocês verem. Uma camisa de botão de pressão, ó, bonitinho, com a marca Immortals Fenyx Rising aqui na frente. Uma camisa. Ela pode ser social, mas eu acho que dá para usar também. Tipo assim, sei lá, você vai sair só com seus amigos, vai dar um rolezinho. E aqui atrás, nós temos bem bacana, né? Um símbolo de asas com Immortals Fenyx Rising, cara. Bem legal. Ele tinha me pedido uns dias atrás para falar qual era o tamanho que eu usava de camiseta e eu não entendi direito, né? Eles mandam um pessoal das empresas manda para você um. Vou fazer um questionário, né? A Ubisoft tinha me pedido. Respondi, mandaram aqui então. Uma camiseta é bom porque eu não tenho quase nenhuma dessas camisetas de botão, e como é camiseta de botão de pressão, né? Que você só clique, é bem mais tranquilo de usar. O tecido é bem bom, né? E temos uma roupa aí para usar enquanto jogarmos o Immortals Fenyx Rising. Nós temos aqui também. Tem uns cards aqui. Deixa eu pegar. Temos uns cards baseados nos deuses que aparecem no jogo. Né? Olha que bonito. Então nós temos aqui o Ares, o deus da guerra, o terror dos homens. Bem bacana, galanteador de corações. Tão corajoso que virou um franguinho, Zeus. Muito bom, cara. O que nós temos mais aqui? Hefesto, o deus do fogo e ferreiro dos deuses. É feio, mas habilidoso. Que maldade, cara. Atena, a deusa da sabedoria, da bravura, protetora de heróis, a única que poderia tomar o trono do próprio Zeus. É claro que é perfeita. Foi de mim que ela surgiu. É filha de Zeus, né?
Afrodite, a deusa do amor, que nasceu dos mares como uma pérola, surge de dentro de uma concha. Não foi bem assim, o Prometeu falou. Aí Zeus, Prometeu. Que eles ficam o jogo inteiro, cara, narrando pra você que nunca jogou esse game, tá? Essas frases que tem aqui é normal. O Prometeu e o Zeus, eles ficam narrando os feitos, cara. É muito, muito, muito bom. Temos aqui Hermes também. O mensageiro dos deuses, protetor das estradas, guardião do submundo. Se fosse você, não confiaria nele tanto assim. Vixe, vixe, vixe. Mil tretas, né? E é isso aí, vieram umas cartinhas. E por fim, eu até dei uma aproximada aqui pra vocês verem, né? Vocês vão ver que o foco tá bem aqui na frente. Eu ganhei um pergaminho. Vamos lá. O destino dos deuses está em jogo, e você é a nossa última esperança. Immortals Phoenix Rising, você foi abençoado pelos deuses gregos com asas de Dédalo, a espada de Aquiles, o arco de Odisseu e centenas de poderes lendários para derrotar monstros históricos, como Ciclopes, Medusa, Minotauro e Tifão, o pesadelo dos deuses olímpicos. Eu não sei o que é isso aqui. Rápido, seu grego está em dia? Mas não é porque você vai precisar salvar o mundo que você não precisa ser uma aventura divertida. Muitos já conheceram esse enredo mitológico repleto de quebra-cabeças e deram muita risada com o Diálogo dos Deuses, mas ainda tem muito conteúdo novo chegando para ser curtido com as novas expansões. Podemos contar com você para embarcar nessa viagem? Ubisoft Brasil, hashtag Immortals Phoenix Rising. Muito legal, cara, o que eles me entregaram aqui, muito legal, então, velho. Então, olha, kitzinho de boa, mas eu acho que isso aqui foi a melhor coisa, velho, essa questão desse pergaminho. Foi demais, assim, eu acho que a textura dele tudo, todo pintadinho, todo bonitinho, cara. E aqui o jogo que eles me concederam, né? Muito obrigado, Ubisoft, pelo presente. Posso ter certeza que vamos aproveitar ainda muito dessa mitologia junto com os meus subs, com meus seguidores, meus inscritos. Muito obrigado a todos, então, que assistiram esse vídeo até o final. Eu sou o Guilherme Oz e eu vou ficando por aqui. Até mais e...